estamos dando sequência ao nosso seminário de inverno. Hoje, terça-feira, dia 15, foi o primeiro dia, foi uma bênção. Vejo como a igreja estava repleta, os irmãos foram edificados, tiramos dúvidas, realmente dá uma bênção, uma riqueza. Quero convidar você a vir. Vem, ainda dá tempo. O endereço está aqui embaixo, aqui na comunidade São Judas, em Vargem Grande Paulista. Não perca esse estudo maravilhoso sobre a liturgia e a disciplina dos sacramentos. Estamos esperando você.